Olá, bom dia, companheirinhas do terceiro ano. Como vocês estão? Agradeço a Deus por mais um encontro nosso, certo? Hoje nosso encontro de número 17, nossa aula de número 17 de história, dia 9 de setembro. Com a graça de Deus, estamos aqui mais um dia juntos, né? Deus abençoe todos vocês. E o meu muito obrigado aos familiares, né, que me ajudam, que me apoiam aí com as atividades de vocês. Veja só, na aula passada de história, tia pediu uma pesquisa sobre a independência, né? A independência que foi comemorada segunda-feira, dia 7 de setembro, a independência do Brasil, né? Com essa pesquisa, você ia descobrir a importância dessa data, não é? O porquê que ela existe. Então, quem fez, tia leu com muito carinho e deu o ok, não é? Avaliou também, porque eu disse que ia valer nota. E quem não fez e ainda queira fazer, faz e manda para mim a foto, tá bom? Mas aí tem que colocar o nome, a série e o nome da pesquisa, Independência do Brasil. E outra coisa, podem mandar as atividades no grupo, tá bom? O grupo do terceiro ano está lá para me receber as atividades e para receber perguntas de vocês, para tirar dúvidas. É para isso que o grupo existe, tá certo? Na aula passada eu deixei a página 77 que tinha três questionamentos aí para vocês responderem, certo? Você ia fazer a leitura visual das páginas 76 e 77 e ia responder essas três perguntas. A primeira pergunta diz assim: que trabalhadores aparecem nas fotos? Então você ia observar as fotos e ia dizer quais são os trabalhadores. Então são professor, né? Carteiro, eletricista, motorista, funcionário público, né, da limpeza, e também um bombeiro aí no guarda-sol e outro trabalhador também vendendo sorvete aí na praia, né? Na foto da letra F, nós temos dois trabalhadores, né? Segundo, que atividade eles exercem? Então você ia olhar aí cada uma, o que é que eles fazem, o professor dá aula, o carteiro entrega as correspondências, o eletricista faz a manutenção na rede elétrica, né? O motorista aí está dirigindo aí o transporte público, né? O ônibus urbano. O funcionário público está cuidando da limpeza, o bombeiro aí está guardando vidas, né? Observando as pessoas que estão tomando banho na praia, e o sorveteiro está vendendo sorvetes, né? Terceiro, como esses tipos de trabalho são importantes para a comunidade? Cada um deles tem a sua importância. Professor, não é? O carteiro, o eletricista, o motorista, todos eles têm a sua importância, né? É bom a gente ficar ligadinhos aí nisso. Veja só, na página 78, tem uma leiturazinha para vocês fazerem, né? Os trabalhadores do passado e do presente. Então você vai ver aí, não é? A importância do avanço, né? Também na área dos trabalhadores, né? Tudo avançou, tudo se modificou, se modernizou, tudo melhorou, não é? Então, na área do trabalho também teve o seu lado positivo. Na página 78, você vai fazer essa leiturazinha e vai observar essas duas fotos e vai fazer aí o que o número 4 tá pedindo, certo? Vai contornar aí o motorneiro de cada foto dessa, né? Apesar de ser uma foto antiga, ele já existia e na atual também ele existe. Na página 79,
Você também vai fazer a leitura, somente a leitura. Tem dois questionamentos aí, mas você não vai fazer. Vai fazer somente a leitura, certo? Na página 80, certo? É muito interessante. Você vai fazer essa leitura e vai responder aí o número 1 e o número 2, tá certo? Então vamos voltar aqui para vocês entenderem direitinho. Página 79, leitura com atividade, certo? Página 79, não, desculpa. Página 78, leitura com atividade. Página 79, apenas leitura, certo? E página 80, leitura com atividade, certo? Feito isso no seu livro, você vai fazer uma pesquisa para a tia, para mandar para a tia. Pequenininha, certo? Mas que é de muita importância porque tia quer saber. Qual é a pesquisa? Você vai escolher uma profissão que você admira, vai escrever o nome dela no papel e vai me contar por que você admira essa profissão, tá certo? Então, a sua atividade extra dessa aula é isso: pesquisar uma profissão, escrever o nome e me contar por que você admira essa profissão. Tá bom? Tira a foto bem bonita e manda pra tia. Tá certo? Bom, meus amores, esse foi o nosso encontro de hoje, nossa aula de história, não é? Deus abençoe vocês, não é? A família de vocês. Tenham um excelente dia. Fiquem com Deus e um beijo bem carinhoso no coraçãozinho de cada um, tá bom? Um super beijo e até a nossa próxima aula.